vocês o nosso cortador de isopor. Esta é uma nova versão, melhorando aí a versão anterior, já postada aqui no nosso canal. Nessa nova versão, nós estamos utilizando aqui varetas de bambu. Tá? O interessante sobre a vareta de bambu, que no interior dela, ela é oca, né? Facilitando aí, portanto, a inserção dos fios, ficando totalmente embutido no interior das varetas. Foi feito perfurações aqui na parte inferior, onde os fios saem em direção à conexão com o porta-pilhas. Nós temos aqui também um interruptor, para ficar fácil o acionamento do dispositivo. Temos aqui também já o fio, que será aquecido, funcionando aí como uma resistência. Vamos agora, utilizando cola quente, formar um suporte para ficar fácil o manuseio do equipamento. Já já a gente volta para estar mostrando para vocês o acabamento final, ok? Ok, pessoal, então temos aí o nosso cortador de isopor já finalizado, o projeto já está 100% acabado. Melhoramos aqui o cabo de apoio de sustentação. Temos aí já duas pilhas conectadas, um interruptor. Lembrando que usamos aqui duas varetas de bambu. O legal do bambu é que a parte interna é oca, então toda a fiação fica embutido, nada exposto. Fizemos algumas perfurações aqui na parte inferior para a saída dos fios e a conexão aqui com o porta-pilhas e o interruptor. O cabo é de madeira, adicionamos essas duas hastes aqui para melhorar a empunhadura. Todos os fios estão bem ajustados, tá? Pronto para o uso. Essa aqui é a nossa resistência. Vamos em seguida agora demonstrar ela cortando o isopor. Ok, pessoal, já temos aqui a nossa máquina finalizada, vamos ligar e fazer alguns testes. Observe que funciona perfeitamente. Cortes precisos e rápidos. As varetas de bambu deu estabilização, toda a fiação fica embutida e o acabamento ficou perfeito. Ficando por aqui, um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Hoje, a máquina de cortar isopor. Agora uma nova versão.